Ô Caio, uma pergunta aqui de uma criancinha. Abri um parênteses aqui do chat. Uhum. É sempre legal a gente falar com essas criancinhas lindas. Yeah. Ô Caio, bom dia, tudo bom bem? Dia. As crianças sempre começam assim, oi Caio. Oi Caio. É. Bom dia. Bom dia. Ela fala o nome dela, eu tenho 8 anos, eu moro no Rio de Janeiro. Eu gostaria de fazer uma pergunta pra você. Uhum. Deus criou tudo. Uhum. Mas como Deus surgiu, Caio? Como? Como Deus surgiu? Uhum. Essa é a dúvida dela. Deus é absurdo, meu filho. Deus é inexplicável. Deus é o... Deus não existe para poder ser Deus. Então você não vai me entender agora. Não vai me entender agora. Deus surgiu de Deus, e Deus surgiu de Deus, e Deus surgiu de Deus, e Deus surgiu de Deus. De onde veio Deus de Deus? De onde veio Deus de Deus? De onde veio Deus de Deus? Deus veio de Deus, Deus é Deus de Deus. E julgando, e mesmo sendo Deus, não julgou ser igual a Deus, e Deus serviu a Deus, e Deus veio de Deus. Um dia você vai me entender. Por enquanto, é só isso que eu posso te dizer. Deus vem de Deus, de Deus, de Deus, de Deus, de Deus, de Deus. Beijo pra você. Vem me VTP. O canal é você.